estou dentro de um ônibus e vou reagir dentro dele. Tá dentro da internet mesmo. Olha os YouTube, ó. Todos os vídeos. Já tava ouvindo. Olha essa aqui. Vem, Ana. Tu vai ter a voz. Vem, Ana. Tá sendo gravada. Fala oi. Hello. Ela é inglesa. Ó. A música é boa. Vamos lá? Começa. Olha a cara dela. Tá gravando a tela? Sim. Gravada de tela. Daqui vai sair no YouTube, tá? E no meu canal principal também. O que foi? Mas não tá gravando seu rosto. Não tá gravando sua voz. Ai. É. Vamos lá, aqui. Hello. Vamos lá. I am English. I am English. Oh no. My baby is oh no. Ó, vamos lá, já que junta seis inglês, tá aqui. Yeah. Yes. Ó, se você tivesse esse monte de arma, ia fazer o que com ela? I am a toggle around time. Eu não sei o que eu ia fazer com essas armas. Hello, me. Ó, bebê, cala a boca, cadê? Vai ver a guerra aqui. Vou ver a guerra de armas. Oxi, tio. Uma arma sendo usada como espada. Gostou? Vai te falar aqui. Yes. Vou te bater. Sério, Ana, sério, não tô ficando tu não... Achei legal. Yes. Oh, I love it. Ele não vai entender nada. A louca pagando de inglês aqui, eu. I love it. Mas aí eles vão entender, tá? Mano, se eu tivesse uma espingarda, eu ia atirar em qualquer um. Se você tivesse uma espingarda, eu ia fazer com o quê? Eu ia atirar em quem me fizesse raiva. Vai atirar mesmo. O volume só um pouco alto, hein, Gabriel? Tá bom, eles não vão saber não. A guerra ela vai se suicidar. Ah, eu quero ver. Vamos cá ver. Hailey. Cool demais. Cena socante. Nossa, gente. E olha essa mulher. Ela não morreu. Hailey. Pá. Macumbeira. Ela é macumbeira, Ana. Credo, a louca. Ela é macumbeira. Yoloi. Te cala, menino. Gente, agora eu vou traduzir pra vocês o que eu acho da música, vai. Vai. Tô chegando, vai. Agora, vai. Vai. Tá me irritado. Tá bom, né? Aham. Vai. Fica aí. Eu te quero também. Se cala aí. Ela é assim, ó. É se calando. A Ana se transformando e eu a macumbeira. Vai.
Eu tô me matando. Assim, eu tô com medo. Vou tirar. O bicho se ficar, o bicho pega. Oh, a minha eu ia matar um beijo. Vai. Mas encontramos a Eve só. Vou deixar ela pra provar ela. Time no meio do teu cu. Saca. Assentar. Tu se ativou. E tu quer uma espingarda mesmo? Uma arma? Ai, desapareceu, agora tá se transformando em uma. Pode ficar bater aqui nós. Né? Aí ela. Aí ela é só uma foca com espingarda. Tá dançando comigo. Aí um relógio girando, duas mãos se dando. Gente, eu vou explicar pra vocês aqui, ó. Aí vem, puxa o poder, aí puxa o poder, aí puxa o poder. Aí ela se cobre, morreu. Aí vem uma feira com pavão. Eu. A Dabi. Eu tô tirando a macumba aí sua. Vamos. Um monte do infinito caindo, não sei o que. Aí acho que é o perfume da Natura. Aí vai caindo. Da Zequitinha. É, da Zequitinha, da amor de cara. Da amor. Aí passa por dentro de uma janela imaginária. Por dentro de um buraco brilhante. Aí vai mudando de cor, Aí vai caindo. Aí sobe. É pum. Explode glitter. Não, explode o perfume da Jequitinha. Estamos chegando. Então vamos subir o alto, Aí ela se sente a bailarina. Você na bailarina. Aí vem do sem cabelo. Aí poder da lâmpada, não, do perfume. Aí o óculos, uma nerd. Uma janela branca, a tempestade tá caindo granizo, tá chovendo granizo. Um porco, é um porco. Ah não, é tu. Ah não, é eu. É um porco. Aí uma arma. E Teire. E tá morrendo. E uma arma inteira. Musiquinha, muito glitter na roupa, nos olhos, glitter, boca, cílios bem. Gente, eu tô chegando. Ai, musical. O que mais? É a bola do fogo. Bola. Meu fone caiu. Produção. Caiu o pé melhor. Já tá acabando. Já estão chegando também. Eu vou me despedir do pessoal, peraí. Rosto do rosto. Sapato, amiga. Eu tô precisando de um par de sapato. Fica caindo tudo. Pena. Acabou. Tchau. Tchauzinho, ela volta. Amanhã, tchau. Gente, a Gabriela tá me arrancando o fone. Tchau, beijo. Ela vai voltar amanhã. Kisses for you. E a gente vai fazer reagindo no outro vídeo. Goodbye, bye. Com a nossa outra amiga. I am English, bye bye. Tá, gente, a gente vai fazer outro vídeo reagindo a isso daqui. Bye, aqui bye. no ônibus. Bye. Mesmo. Com a nossa outra amiga, a Eve. Vamos ver como ela vai reagir mesmo. Quando eu falo, Eve, já tu tá gravando, tá mostrando tudo. Vamos ver como é sobre ela. Yeah. Bye, bye. Bye. Pode ser louca? Mas eu sou louca. Eu sou sexy boy. Good morning. Good morning. Good morning. Não, good night. Good morning. Good morning. Good morning. Bye, bye. De tchau. Good morning. Bye, bye. Tchau, gente. Ela não sabe falar inglês. Bye, gente. Bye.